Namastê, pessoal, bom dia. Hoje a gente vai fazer mais uma sequência. Preparei uma sequência para vocês praticarem em casa. É uma sequência também que pode ser feita por iniciantes ou por avançados. Então vamos lá, boa prática e vamos seguir. A gente vai começar em Vajrasana 2. Com os dedos dos pés dobrados à frente e você vai sentar sobre os seus calcanhares. Vai ficar um pouco aqui, alongando a parte de trás dos calcanhares e a parte interna lá para trás. Você deve sentir que alonga as suas batatas das pernas. E daí a gente vai fazer um exercício, trazendo as mãos ao lado dos joelhos. Você vai levantar os joelhos do chão e devagar vai alongar as batatas das pernas em direção aos calcanhares e descendo os calcanhares para o chão. Se você puder tocar com os pés no chão, toca. E se você precisar, para não perder o equilíbrio, segura na borda do mat, tá? Aí daqui a gente volta para Vajrasana 2. Vai ficar mais um pouquinho, alongando bem a parte interna dos calcanhares para trás e os tendões de Aquiles para trás. E aí, novamente, a gente vai tirar os joelhos do chão, alongar as batatas das pernas lá para os calcanhares, vai descendo, se você puder, até as solas dos pés inteiras tocarem no chão. Fica um pouquinho e a gente vai vir para Vajrasana 1. Sentar o peito do pé agora inteiro no chão. Algumas pessoas têm o tornozelo e o pé muito rígido e sentem bastante dor. Se for o seu caso, você vai colocar uma manta embaixo. Gente, quando eu falo manta, pode ser o cobertor da sua casa. E você pode colocar uma segunda manta entre as nádegas e os calcanhares, tá? Dessa forma. Que pode ser também uma almofada. Mas se o seu pé não dói, se tá tudo bem aí, se você já pratica, se já pratica comigo, conhece a postura, você vai fazer direto no chão. Eu tô pegando aqui o material, os blocos e os cintos para deixar por perto que a gente vai precisar. Então a gente está em Vajrasana 1, que significa a postura do diamante. As pessoas que já praticam a Iyengar sabem desse alinhamento básico, que é não deixar a lombar criar lordose. Procura entrar com o cóccix, subir o osso púbico e deixar a sua coluna reta nas costas. A gente vai fazer Parvatasana. Entrelaço os dedos das mãos, giro as palmas para fora e, inspirando, elevo os braços. Então, com a ajuda dos braços, você vai erguer a coluna, puxando as costelas para longe do abdômen. E numa exalação, você vai torcer para o seu lado direito, o tempo todo puxando os braços para cima. Depois a gente vai trocar de lado, erguendo bem a coluna, elevando, volta para o centro, desce os braços e troca o entrelaço dos dedos. Lembrando, gente, que aqui eu estou fazendo uma permanência menor para caber no vídeo, mas vocês podem ficar um tempinho maior na postura. Inspira, eleva, usa os braços para alongar as cinturas, as axilas. Numa exalação, torce, vigiando o trapézio para não deixar óleo subir nas suas orelhas. Gira bem e aí troca de lado, mantendo a força dos braços para cima. Volta para o centro, desce os braços, faz uma respiração aqui. A gente vai fazer a abertura dos ombros. Então, eu vou levar minha testa no chão e cruzar os polegares, observa. Vou trocar o cruzamento dos polegares. Então, eu abri bem a articulação dos ombros.
E a próxima postura que a gente vai fazer é o Mukhasana. Vou fazer de frente para vocês. Eu vou pendurar o cinto no meu ombro esquerdo. Vou subir o braço direito, levar a mão direita atrás nas costas. Vou elevar a esquerda, virar a palma. Então, se você já pode pegar nas mãos, você vai pegar nas mãos. Se você precisar, você vai pegar no cinto. Vou mostrar a postura de trás, vista de trás. Então, eu estou pegando na minha mão, mas você pode pegar aqui no cinto, tá? E a gente vai trocar de lado. Vou pendurar o cinto no meu ombro esquerdo. Vou subir o braço direito. Eu ajudo com a outra mão esse braço mais alto nas costas. Sobe o braço, completa o Mukhasana. Invadirasana. Eu vou desfazer com cuidado no ombro de baixo. E a última variação nessa postura, a gente vai fazer uma torção que eu vou mostrar para vocês de lado. Eu vou colocar um tijolinho atrás das costas, alinhado com o meu calcanhar. Vou recuperar esse encaixe do cóccix em direção ao pubis. Inspira, eu vou subir o braço esquerdo, com a mão direita eu vou pegar as costelas, torcer pro lado direito o tronco, eu giro o braço e apoio a mão no bloquinho atrás de mim. Esse bloco pode estar na altura que você precisar. E aí eu vou girar, torcer pro meu lado direito. Você pode ficar umas cinco respirações aí. Junto com a exalação, eu vou distorcer e vou trocar de lado, mostrando agora para vocês o ponto de vista da frente. Então, inspira, eu vou subir o braço direito, puxar ele para cima, pego as costelas laterais, puxo para o lado esquerdo, trago a mão na perna, vou subir o braço esquerdo e levar a mão no bloco. Inspira, alonga a coluna e exala. Vou desfazer devagar e eu vou deitar no chão em Supta Tadasana para compensar o meu tornozelo, para ele voltar ao normal essa parte aqui. Então eu vou deitar e vou fazer ekapada Pavana Muktasana, só relaxando o tornozelo. Estico e troco de perna. Procura soltar bem o seu pé, soltar o tornozelo. Eu vou esticar e vou fazer dhlupada Pavana Muktasana. Vou abraçar as duas pernas. E aí, vou esticar as pernas no chão, ativar os pés, e a gente vai fazer a Supta Padangusthasana 1. É, eu queria fazer uma observação que muitas pessoas têm me falado: ah, eu não tenho material em casa. Gente, se você não tem um cinto, você pode usar uma faixa de roupão, um cinto de couro, cintura. Eu acho que para o brasileiro o que não falta é a criatividade, né? Então, o material que você tiver em casa, você vai usar para te auxiliar a fazer bem a sua prática. Então, a partir de Supta Tadasana, eu vou passar o cinto no arco do pé direito e esticar a perna 90 graus para o teto, tá? Então, a perna não é aqui, a gente está fazendo a isquelética. Então, esse alto da coxa direita eu vou levar para longe do abdômen, mantendo o lado direito do sacro mais inteiro no chão. O ideal é que você fique nessa postura por 1 minuto. Depois de 1 minuto, você vai trocar de perna.
passar o cinto bem no arco do pé, como se o cinto fosse abraçar o seu calcanhar. Eu procuro manter os ombros no chão, o peito aberto, e vou levar esse alto da coxa esquerda para longe do abdômen. Mantendo a minha nádega esquerda o mais inteira no chão possível. Vou ficar também aqui um minuto. A gente vai desfazer, você vai descansar uma respiração. A próxima postura é Urdhva Prasarita Padasana, 90 graus, 60 graus e 30 graus. Se você tiver no período menstrual, não pode fazer, e também se você estiver grávida, tá? Então vamos lá. Eu vou cruzar os polegares, subir os braços esticados acima da cabeça, flexiona os joelhos no abdômen e aí você estica as pernas 90 graus para o teto. Você pode fazer dinâmico ou parado, tá? Eu vou fazer a primeira vez com a permanência, ficando aqui 20 segundos. Aí vai descer, vai descansar uma respiração. Eu vou trocar o cruzamento dos polegares, esticar bem os braços, flexionar as pernas e esticar direto a 60 graus. Vou voltar, respirar, descansar. O próximo ângulo é 30 graus, vou trocar o cruzamento dos polegares, esticar os braços, flexiona as pernas e vai com elas a 30 graus de distância do chão. Volto, descanso. Então, na próxima eu vou fazer dinâmica para vocês verem como é, tá? E aí você pode fazer 3 vezes a série dinâmica. Então, trocando sempre o cruzamento, estico bem os braços, vou começar a 90 graus. Vou descer a 60, 30. E aí você pode brincar aqui, eu vou voltar para 60, descer a 30, 90, 30, 60, 30, 90, 60, 90, 30, vou subir, 60, 30, 60, 30, 90 e vou descansar. Você pode fazer essa série 3 vezes, se você estiver animado, faz 4. Então, para compensar as abdominais, a gente faz Yoga Mudra Asana em Sukhasana. Eu mostrei na aula passada, ela pode ser feita ou direto no chão, mas caso você tenha a coluna muito rígida, o corpo muito rígido, você vai pegar a manta. Se a sua cabeça não tocar o chão, você vai pegar o bloco. Para o segundo lado, eu vou fazer sem os props. Então, vou trocar o cruzamento das pernas. Puxa bem as nádegas para trás e para cima. Então, caminhando com as mãos à frente, deixa alongar a sua lombar, a musculatura da lombar. E procura soltar o abdômen. Subir e preparar para o cachorro.
Adho Mukha Svanasana. Então, eu estico bem os dedos das mãos, pressiono as palmas das mãos no chão, e aí vou esticar as pernas e alongar todo o meu corpo nessa postura, que é uma postura clássica do yoga. Caminha com os pés à frente, deixa os pés separados na largura dos quadris, alonga a coluna e desce o tronco, segurando nos cotovelos. Apoia as mãos, alonga a frente, puxa pelos braços, sobe, Tadasana, postura da montanha. Vou melhorar a câmera aqui um pouco. Então, como eu disse no início, eu quero dar essa aula hoje mais voltada para os iniciantes. E vou ver se a segunda aula da semana eu consigo fazer uma aula mais avançada. A gente vai entrelaçar todos os dedos das mãos, girar as palmas e os ombros para fora, e inspirando, elevar os braços. Procura firmar bem os pés no chão e se puxar para cima. Eu vou deslizar o meu tronco para o lado esquerdo, alongando a minha cintura direita. Inspira, sobe, no centro se eleva e troca de lado. Inspirou, subiu, desce os braços, vira as palmas para você e a gente vai trocar o entrelaço dos dedos. Vou girar as palmas para fora, elevar os braços, alongar os braços sem subir o trapézio, mantendo o pescoço livre e vou repetir a postura. Trocar de lado, no centro eu elevo. Inspira, sobe, desce os braços. Uma respiração em Tadasana, na postura da montanha. A gente vai fazer Vrityasana na postura da árvore. Com as mãos nos quadris, traz a sola do pé direito na parte alta da coxa esquerda. Procura manter os dois lados dos quadris na mesma altura. Inspira, sobe os braços. Voltar para Tadasana e vou trocar de lado. Foca o olhar no ponto à sua frente para te ajudar na concentração e, por sua vez, no equilíbrio. Desce o quadril esquerdo para o chão, estica os braços, sobe, inspirando. Vou voltar, Tadasana. Uma respiração na parte alta do peito. A gente vai fazer o Tita Padangustasana. Então, você vai pegar o seu cinto, a menos que você já faça segurando no dedão do pé. Vai fazer um laço pequeno com o seu cinto e passar esse laço no seu pé direito. Tá? É também uma postura de equilíbrio. Você vai focar o olhar no ponto à frente e, inspirando, vai subir a perna. Segurar o laço e a outra mão vai no quadril. Vou mostrar a postura de lado. A perna que está no chão deve estar esticada. E não tem problema se você sua perna só vir aqui. Lembra que é o corpo abre com a prática constante.
Vou trocar de lado. Então, passo o cinto no pé esquerdo. Antes de levar a perna, se concentra, foca o seu olhar no ponto à frente e inspira, sobe a perna esquerda, segura o cinto ou o dedão do pé só com a mão esquerda e foca o olhar no ponto à frente. Lembra que se para você hoje for aqui, não tem problema. Cada coisa a seu tempo. Vai desfazer, descansar uma respiração. Respira com os ombros para trás e o peito aberto. A gente vai fazer a Uttita Padmanabhasana lateral. Então, com o olhar fixo no ponto à frente, inspira, sobe a perna direita, vai segurar o cinto só com a mão direita e levar a perna ao lado. Volta, vamos trocar de perna. Não importa a altura que a sua perna subir, o importante é você mexer o corpo, trabalhar o equilíbrio, a força da perna que está no chão e a flexibilidade que a perna de cima está ganhando. Vai voltar, sobe um pouquinho, desfaz. Uma respiração. Então, as posturas de equilíbrio, elas ajudam na concentração e elas ajudam a fortalecer a perna que está no chão e a trazer flexibilidade para a perna que está em cima. A gente vai fazer agora a Garudasana, a postura do pássaro. Flexiona as pernas. E aí você vai cruzar a perna esquerda sobre a perna direita. Se a perna esquerda está por cima, o braço direito vai estar por cima. Volta. Vamos trocar de lado. Flexiona as pernas. Cruza agora a perna direita sobre a esquerda. E o braço esquerdo sobre o direito. Volta para a Tadasana. Faz uma respiração na parte superior do peito. A próxima postura vai ser Utkatasana, a postura do poder ou a postura da cadeira. Inspira, eleva os braços. Puxa bem os braços para o teto e vai flexionando as pernas para o chão, como se você fosse sentar numa cadeira. Contrai o assoalho pélvico, inspira, sobe, Tadasana. A gente vai repetir essa postura, fazer duas vezes. Então, agora eu vou mostrar ela de lado. Você vai inspirar e levar os braços. E exalando, vai flexionando as pernas. Cuidado aqui para você, ó, não arrebitar a nádega e criar lordose. Entra com o cóccix, sobe o osso púbico e fica. Inspira, eu vou subir. Vou separar os pés na largura dos quadris, pegar os braços e fazer Varahasta Uttanasana. Vou apoiar os dedos das mãos, alongar a frente e fazer Adho Mukha Svanasana.
descansar em ombro graça da Indriasana.